atuamos na área de análises clínicas, que é a mais conhecida. Na docência do ensino superior de vários cursos da área de saúde, ensinando várias disciplinas. Trabalhamos na área da pesquisa científica, desenvolvendo novos fármacos e descobrindo a cura de doenças. Temos áreas bem diversas, como estética, genética e auditoria em saúde. E ao todo, são 36 habilitações. Biomédicos podemos atuar na área de cirurgia cardíaca e também de outros órgãos, fazendo a manutenção da perfusão sanguínea. Também atuamos na imaginologia, executando atividades de terapia e radiodiagnóstico, nas quais se destacam tomografia computadorizada, ressonância magnética, medicina nuclear e entre outros. E também nas práticas integrativas fazendo acupuntura. Hoje queremos mais oportunidades em serviços públicos com mais concursos. Pois uma de nossas áreas é a saúde pública. Podemos ajudar os municípios na área de gestão e planejamento de saúde, controle e avaliação, regulação. E também na atenção básica. Orientando a população através da promoção de saúde e prevenção de doenças e realizando treinamentos de atualização para os profissionais. Auxiliando a vigilância sanitária e epidemiológica nos grandes surtos de doenças como temos tido agora, como dengue, zika, chikungunya, febre amarela, entre outros. O biomédico pode fazer a saúde melhorar. E somos importantes para a saúde pública do seu município. Agradecemos a Barra Mansa por essa iniciativa. E que a audiência pública seja um sucesso. E que seja um exemplo para as outras cidades do estado do Rio de Janeiro. Eu sou de Barra Mansa. Eu sou do Rio de Janeiro. Somos biomédicos. Então, o nosso muito obrigado. Meu nome é Cláudia, eu sou biomédica formada pela Unirio desde 98. Fiz minha faculdade e vim para o interior do estado, né? Como já disse, moro em Coatis. E minha primeira oportunidade de emprego que eu tive foi na prefeitura municipal. E entrei na vigilância sanitária e comecei a desenvolver meu trabalho, né? Comecei fazendo análise de larvas e de lá só fui subindo, né? Aí virei diretora de saúde coletiva, onde eu era responsável por todos os programas, né? Saúde da mulher, saúde da criança, vacinação. Tuberculose, hanseníase, né? um grande departamento, né? Onde está inserido muitos programas. Gostei muito porque fiquei muito à vontade, né? Com minha formação, não tive dificuldade para atuar nesse setor. Depois disso eu fui para controle e avaliação, também muito interessante, onde a gente faz levantamento da demanda do município, quanto de exames vai precisar, o quanto de consultas, muito interessante o setor, faz o faturamento, né, para poder estar mandando para o Ministério da Saúde. E depois, por fim, fui secretária de saúde nesse mesmo município, ou seja, né, o profissional biomédico ele está preparado para atuar em qualquer área dentro de uma Secretaria de Saúde. Também participei do setor do administrativo. Então, assim, na verdade, o biomédico é um profissional que ele sabe um pouquinho de tudo. Então, ele é bem, bem amplo, né, o nosso currículo. E nesse meio tempo eu fiz 4 especializações, 3 delas em gestão. Eu fiz uma especialização em administração hospitalar e onde eu pude atuar como diretora de um hospital de médio porte aqui em Porto Real. Então, assim, biomédico, na verdade, falta a oportunidade de pertencer à grade, né, da prefeitura para a gente poder se tornar um profissional efetivo, né, e está enriquecendo cada vez mais as prefeituras, né, da região como de todo o Brasil, né, porque na verdade todos esses cargos que eu participei era como
cargo comissionado, né? Não eram efetivos. Então, eu acho que se tornar efetivo vai ser um grande ganho para a saúde pública do Brasil. Um abraço.